Olha aí, Tomar. Hein? Preto fosco. Show. Aí, ó. Topado, beleza? Eu quero tirar uma dúvida de vocês aqui, que muita gente vem me perguntar, né? Se realmente presta para envelopar essa peça, né? Como vocês sabem, essa peça da XRE, ela é crespa, né? Ela é bem áspera. E, assim, quando a moto é nova, eu não faço, né? Moto nova, zero, eu não faço, beleza? Agora, quando é uma moto mais antiga, igual essa daqui, já tá bem queimado essa parte, aí sim eu faço. Por quê? É, porque quando a moto ela já tá velha, né? As peças já tá meio desgastada do sol e tal. Principalmente essas peças aqui, ela perde um pouco mais o áspero, né? Da peça. Perde mais um pouquinho, mano. Então fica melhor pra gente fazer. Beleza? O trampo aí, ó. Ficou perfeito. Agora ela nova, mano, não pega adesivo, beleza? Quando tá velha, aí sim. Porque aí fica mais lisinho, a peça áspera e tal. Tá ligado? Fica até melhor se caso você precisar de lixar e essas coisas, né? Que a moto nova você não vai lixar, né, mano? Tanto aí, ó. Fosco. Terminei aqui, que ela ainda ali fazendo ali a outra parte ali também. O paralama de baixo. Beleza? É uma das peças chatas também pra colocar, né? Quando ela tá nova. Então é isso, beleza? Então, terminei essa aqui. Agora eu vou pro próximo passo.